Que isso, porra? Que susto! Granada, tu! One on OP. Sorry. I'm really sorry. Mentira, tô sorry nada. Tô really sorry nada. É, agora tá mid-wipe já, né? 8 da manhã, servidor BR. 9 da manhã já, né? Servidor BR nesse horário. Choryline era bom, mano. Há uns dois anos e meio atrás, quando eu comecei a fazer live, que o loot do resort era muito bom, mano. Era muito bom, tá ligado? Tipo, direto você vinha aqui e pegava um LED X. Já saí com dois LED X aqui várias vezes lá, nessa época. Dropava muita Bitcoin também no quarto 310. Era muito bom, mano. Mas aí eles foram nerfando o loot. Agora o único mapa que é bom de loot é Lighthouse, né? Pô, Lighthouse é um mapa bom pra nós fazer essa missão, hein? Nossa, eu tinha até esquecido que Lighthouse existia. Vou lá na Night, na próxima. Nem atirei, nem teve PVP. Ah, então, eu escutei um tiro silenciado. Eu acho que você deve ter atirado num escape silenciado lá no lado azul. Aí eu pensei, bom, o cara tá lutando no lado azul. Vou marcar a ponte, porque ele pode querer atravessar pela ponte. Aí eu tava marcando a ponte e vi você correndo em direção à escada dos fundos. Aí eu falei, bom, se ele não atravessou a ponte, ele correu em direção à escada dos fundos, ele vai pro cinema. Aí eu fui pro cinema e escutei... Aí eu desci primeiro andar, escutei a granada e falei, ele tá no cinema. Se pá, ele vai vir pro lado vermelho. Aí eu fiquei marcando a travessia ali. Pois é, Mad, isso é um problema que eu caio muito também, mano. Tipo... Isso... Você ficar jogando no servidor vazio, você joga no servidor vazio, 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 vazio. Você fica com a guarda baixa, mano. E você fala, ah, pô, já fiz aqui 3 raids, não encontrei um player, ou encontrei um, 2 no máximo. Aí você vai de guarda baixa, você fala, ah, mano, não vai ter ninguém. Aí você vai displicente mesmo, né? É verdade. Fazer dinheiro, vai de escave na Lighthouse, lute a rua principal e vaza, só. Aí quando você se sentir confiante, lute a mansão da direita, a primeira mansão, mais perto da extração do farol ali. E pronto, mano. Dá pra fazer muita, muita, muita grana. Só luteando a rua principal e luteando a primeira mansão. Ó, luteando essa mansão que eu tô indo aqui, ó. Eu vou passar a visão dos spots de loot. Jogando a mansão, na direitinha, cofre. Bag de medicamento. Aqui em cima dropa a vaselina e os bagulho. Aí vem aqui na garagem. Aqui em cima, dropa VPX, embaixo dessa blusa vermelha aqui, VPX, Bitcoin. Aqui dropa item de hideout. Aqui dentro também. Uma pilha, não vale nada, mas às vezes dropa coisa boa. Aqui também.
Porta-mala do carro, dá pra fazer uns attachments raros aqui. Mira, silenciador. Aqui na prateleira tem item raro também, seringa, relógio, esses bagulho. Aqui em cima, cabo militar, dá pra tudo que é item eletrônico. Dá pra Bitcoin aqui também. Subiu. Aqui em cima... Aqui eu não tenho certeza se dropa, acho que dropa também. Aqui tem drop. Aqui tem drop, ó. Pro kill. Dá 80 mil. Aliás, 50 mil. Aqui atrás dessa prateleira no chão, dropa. Aqui nessa caixa. Essa caixa de arma aqui é sempre bom dar uma luteadinha também. Às vezes dropa umas coisas boas. E aí, você lança granada? Aí, beleza. Desceu aqui. Tem um casaco aqui nesse pilar, mas eu não vou olhar agora. Aqui nesse quarto, drop intel. Eu não tenho certeza onde é que drop, eu acho que é perto desse PC, porque é muito raro esse drop. Mas dá uma olhada nos sofás aqui, ó. Eu sei que tem drop de intel aqui em algum lugar. Aí vem aqui, lutei as duas cabeceiras, drop a colar de ouro, né, corrente de ouro e tal. Tem essa caixa aqui. Aí desceu. Aqui no corpo, sempre dropa seringa, bitcoin, em cima do corpo mesmo. A gente deu azar, pegamos uma raid sem loot. Aí aqui nessa caixa do lado de fora, sempre tem seringuinha também. Aqui embaixo. Tem drop de itens. É, acho que é em cima dessa mesa que dropa placa de vídeo. Tem uns itenzinhos, uns drop raro aqui. Tem caixa. Pronto, lootou aqui, vai embora, mano. Tem uns corpinhos ali. Lootou aqui, já pode ir embora. Ah, e tem mais um drop aqui na esquerda também, ó. Aqui, ó, embaixo dessa caixa aqui no chão. E em cima da caixa também. Aí de resto é só lutear a rua principal, mano. Essa rua principal aqui vai pela esquerda. É onde tem extração padrão pra todo mundo ali. GG. Se quiser camperar também, ó. Vamos jogar de PMC. Dá pra camperar aqui em cima. Quando você nascer nesse respawn aqui, que é mais perto dessa mansão onde eu nasci. Mano, camperar aqui em cima. Sucesso. E agora tá muito cedo, não tem player no servidor, mas, mano, sempre vem player aqui. Se você tiver aqui em cima, você pega easy. Só ficar ligado com o red glitch aqui, ó. Por onde a gente pulou, dá pra fazer red glitch aqui. Você fica só com a cabeça pra fora, focando os caras. Não ensina essas coisas, pelo amor de Deus. Salve, amido. Safadeza, vou ficar atacando granada aí. Fiquem espertos. Tá no jogo, é pra usar. E aí, se você tiver o Red Rebel, paracord e tal, dá pra tu extrair aqui, mano. Se tiver o Red Rebel, paracord, é só tu descer aqui, ó. Aqui é uma extração. GG.
não vou lá pro... Pra base militar, não, mano. Vou só resetar. Vou dar uma resetada ali, né? Vamos embora. Qual a missão que você tá fazendo? A Justiceiro parte 6. Tem que matar 15 players de SBD. Faltam 7, eu acho.